Interessante. Você gosta de homens como eu? A cidade inteira está falando. Então não adianta se fazer de difícil docinho. É lei de Varadre para você. E eu lhe recomendo que não me encha o saco, docinho, antes que eu conte ao meu pai. Quem é você? Por que está aqui? Responda agora ou chamarei os guardas. Ah, desculpe entrar assim, senhorita. Sou o Geralt, um amigo do bardo Dandelion. Geralt de Rivia? O famoso bruxo das canções? O que está fazendo aqui, vagabundo? Como entrou? Não deixe ninguém entrar pela porta da frente, minha senhora. Juro pelo grande sol. Silêncio. Eu cuido disto. Cale-se, senhor. Este é Frederick Francis de Bergerac, meu novo instrutor de esgrima, certo? Leve-o à sala de treinamento. Estarei com ele em breve. Mas, minha senhora, ele é um bruxo. Ele mesmo disse lá no portão. Capitão, você acredita mesmo que Rosa Varadre treinaria com qualquer um que se achasse mestre espadachim? Não. Os Varadre exigem o melhor dos melhores. Portanto, contratei um bruxo. Leve-o à sala de treinamento agora. Como desejar, senhor. Espero que se dê conta de onde se meteu. Também espero. A senhorita Rosa tem um temperamento feroz. Ela não tem misericórdia quando pega uma espada. Pegue uma de madeira e cuidado para não machucar a senhorita ou irritará o embaixador. Siga-me. Instrutor? Ora, ora! O papai realmente se dedicou dessa vez. Começamos com madeira. Devo ver como você luta.